São fotos de época, recortes de jornais emoldurados em tamanho gigante, documentos antigos, medalhas e até um disco de vinil com as canções de campanhas eleitorais foi montada uma espécie de mini museu dedicado a Iris Rezende. Ele fica na entrada do auditório do Sesc Cidadania, que também leva o nome do político. O espaço foi inaugurado em dezembro do ano passado, no dia do aniversário do ex-prefeito e ex-governador. Aqui também estão expostos alguns documentos curiosos que ajudam a contar um pouquinho mais sobre a vida de Iris Rezende. Olha, ali tem a ficha de inscrição do aluno no Liceu de Goiânia, onde ele estudou em 1950. Aqui é um pedido de matrícula na Escola Técnica, em 1953. Escola Técnica que hoje é o Instituto Federal de Goiás. E lembrando que foi nos movimentos estudantis aqui da capital que Iris Rezende deu os primeiros passos que o levaram à vida política. A professora de História fala da importância de contar com um material como esse. Mais do que uma homenagem prestada ainda em vida, é uma forma de manter viva a memória do homem público que tanto contribuiu para o crescimento da capital e de todo o estado. Eu diria que o Iris, na verdade, é um grande exemplo para os outros políticos, né? A forma de gestão, um grande gestor, um grande administrador, né? Um administrador público é exemplo, né? Para a história de Goiás, que deixou aí um grande legado, tanto administrativo, quanto também de grande afeto para com a população, né? Ele era um cara que atingia a todos os grupos e especialmente o povo, que era o lugar onde aparentemente ele se sentia muito confortável. Eduardo é grato por ter onde morar graças ao ex-prefeito de Goiânia. Hoje eu tenho onde morar, eu e minha família, nós estruturamos nossa família. É, graças a essa oportunidade que, na época, o então senhor governador fez essa doação dos lotes. Edmo hoje mora no interior, mas ele não se esquece da atenção recebida pelo então governador Iris Rezende, quando era engraxate e jornaleiro na infância. Ali reunia todas as crianças. Era o engraxate, o jornaleiro, era o lavador de carro. Naquela época as crianças trabalhavam, né? Então a gente reunia ali para receber o jornal, ali era muito cedo, 4h30 da manhã. E a pobreza era muito grande naquela época, ninguém tinha condições de tomar um café da manhã, a gente trabalhava para ajudar a família. Então assim, quando a gente reunia ali, um comentava com o outro, oh, vamos lá no palácio, que o Iris está dando café da manhã para as crianças que trabalham à madrugada. Aí reunia ali os engraxates, os jornaleiros, ali os lavadores de carro, e a gente ia para lá, pegava o jornal, né? E antes de ir para o ponto de venda, a gente passava lá no palácio. Chegava lá, o Iris estava na ponta da mesa, uma mesa muito grande, na mesa assim, com a bacia de alumínio, né, brilhando, que eu lembro até hoje. Muito pão com manteiga, café da manhã com leite ali para as crianças, e ele na ponta da mesa, com satisfação, conversava com um, com o outro. 4h da manhã, rapaz. Quem, né, hoje faz uma situação dessa, um governador abre as portas para receber esse trabalhador. Então a pobreza era muito grande, a gente ficava muito satisfeito, comia e ia trabalhar para ganhar o dinheirinho para levar para casa. Dona Bertolina faz questão de manifestar o carinho e a gratidão por ter uma casa própria. Ela guarda fotos e registros da época em que se mudou com os 11 filhos para a Vila Mutirão. E eu fiquei muito satisfeita, agradeci a Deus e agradeço até hoje, porque ele para nós e para mim, para os meus filhos, foi um pai. As casas foram uma maravilha para todos que recebeu a casa, para todos. Foi um consolo para nós.